Salve galera, bom dia, tudo bem com vocês? Aqui é o Rick do canal Scooter o Rick, sejam todos muito bem-vindos. Tô indo pegar a motinha, hoje, domingão, de sol também, só que tá frio. Então hoje vai ser o passeio até a Gruta de Bacaitava, em Colombo. Né? Então eu vou ali no posto encontrar meu cunhado, e é assim que ele chegar, partiu. Beleza, a motinha já tá aqui. Até já! Salve galerinha, beleza? Aqui é o Rick do canal Scooter o Rick. Hoje viemos aqui na Gruta de Bacaitava. Isso aqui é o portal, né? Então Curitiba fica pra lá. As motos são ali guardadas atrás daquela caminhonete. E a gente vai subindo, né? E aguardando o videozinho, né? Que daqui a pouco eles vão passar pra gente, beleza? Então, só que eu não posso filmar lá dentro, né? Na questão da demonstração do vídeo, mas eles já vão chamar a gente, tá? Acabamos de chegar, então bem bacana. Ali tá meu cunhado conversando, então só aguardando aí, beleza? Então até daqui a pouquinho. Então galera, tô aqui dentro da gruta, né, de Bacaitava, né? Aqui a minha lanterna não é muito boa, não vai ajudar muito, né? Mas tem bastante coisa, é muito escuro aqui, então realmente tem que vir com lanterna. Ali ó, onde tá aquele pessoal lá, né? Vai longe pra caramba. Mas olha, sinceramente, gente, vale a pena. É, depois aí na descrição eu vou deixar aí vou deixar o telefone também pra contato, tá? Pra vocês agendarem uma visita. Então, no começo vocês assistem um vídeo, né? Dura uns 10 minutinhos e depois vocês fazem o passeio, o percurso, né? Tem um guia que ele vai explicando pra gente, né? E ali, ó, a parte final da gruta. Não pode passar ali, mas vale muito a pena. Então eu recomendo. Criançada adora. Então, galera, continuando aqui, meu cunhado tá mais ali à frente, né? Não dá pra enxergar nada. Mas aí a gente tá batendo umas fotos e daqui a pouquinho eu posto. É hora de falar.
eu já sei. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? É muito legal conhecer esses trechos aqui. Gruta Bacaitava, né? Fica aqui em Colombo. Dê uma olhadinha no mapa, né? Então, vale super a pena vocês visitarem, é gratuito. Eu vou deixar na descrição o contato, tá? Da pessoa, né? Não lembro o nome dela, mas tem lá da administração. Vou deixar embaixo aí no vídeo para vocês agendarem. Para quem for da região de Curitiba ou quem não for, mas vier para esses lados, super recomendo. Beleza? Então, forte abraço. Deixe o seu like aí, se inscreva no canal, tá? Compartilha se possível, que vai estar dando uma força, beleza? Muito obrigado e valeu!